Eu comprei a tal da internet via satélite do Elon Musk, a Starlink. No vídeo de hoje, vou dar para vocês 5 grandes motivos pelos quais eu acho que você também deve comprar uma antena dessa daqui. Quer saber quais são esses 5 motivos? Então fica ligado nesse vídeo aqui. E aí pessoal, como é que é? Tudo tranquilo com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o André Felipe e hoje eu quero conversar com vocês um pouquinho sobre a internet rural via satélite Starlink. Eu falo rural porque a usabilidade principal dessa internet é rural, é em locais de difícil acesso, é em locais que você realmente não consegue ali ter sinal, né? Ou se você já tentou alguma vez na sua vida ter uma internet via satélite, que igual a gente tem aqui, nós temos a HughesNet, que até certo ponto ajuda, você consegue ter contato com o mundo exterior. Porém, a Starlink, ela é outra categoria, outro patamar. Você vai ter uma internet de alta velocidade lá na sua fazenda, no seu escritório, no meio do mato, onde quer que você queira estar, você consegue utilizar a Starlink. E o primeiro grande motivo que eu diria que vale a pena você comprar uma antena dessa é a facilidade de instalação. Você não precisa chamar ninguém para instalar a sua Starlink. Basicamente, ela vai te dar o passo a passo dentro do aplicativo com uma facilidade enorme. Em termos físicos de instalação mesmo, é uma antena que já vem aqui, ó, dentro da caixa com a base, que é isso aqui, né? Você consegue desacoplar apenas apertando um botão. Então nós temos aqui, ó, a base com o local para você fixar parafuso ou não, tá? E basicamente ela funciona através de encaixe. Basta você vir aqui, ó. Pá, já tá encaixada. Se você tiver um campo aberto aí na sua casa, igual a gente tem aqui, você pode deixar ela no campo aberto e ela vai funcionar perfeitamente. Agora, se você tem muita árvore, alguma coisa nesse sentido, é interessante você colocar ela em cima do telhado, porque em cima do telhado ela vai conseguir fazer uma varredura melhor do céu. Então, o primeiro grande ponto positivo, ou o primeiro grande motivo para comprar, na minha opinião, é a facilidade de instalação. Dentro da caixa vem a Starlink, que é a antena, mas também vem o cabo dela, né? Que é um cabo de 20 metros. Então você consegue instalar ela até 20 metros de distância ali da sua casa ou de onde quer que você queira fazer a sua instalação. Então você, sei lá, quiser botar uma torre nela um pouco mais alto para ela conseguir pegar um pouco mais o céu, você consegue fazer isso também, certo? Se você tiver um local muito fechado, né, um local de morro ou alguma coisa nesse sentido. Então, o primeiro grande motivo é esse, facilidade de instalação. Agora, o segundo motivo que eu acho que vale a pena comprar uma Starlink é a qualidade da internet que você vai ter. Hoje em dia, nós temos vários provedores de internet por aí. Temos HughesNet, temos um monte. Porém, a Starlink, ela consegue te entregar uma internet de alta velocidade. Uma internet que você consegue fazer download de arquivos de 150 MB por segundo, que é quase a velocidade de uma internet de fibra aí de, vai lá, 200 MB, certo? Segundo eles, é uma internet que consegue te entregar até 300 MB. O que você consegue fazer com a internet da Starlink? Você consegue assistir os seus vídeos em Full HD, em 4K, você consegue assistir filme, Netflix, tudo tranquilamente. Você consegue subir arquivos. Por exemplo, você quer mandar um vídeo, você tem fazenda, igual meu pai tem aqui, ele consegue subir vídeos de animal, consegue mandar fotos para um comprador com uma qualidade muito boa e em alta velocidade, sem você ficar esperando horas para subir esses arquivos. Eu sofria muito quando eu vim aqui para o norte de Minas, porque eu trabalho com internet, trabalho com produção de vídeos. Então sempre que eu vim aqui para minha casa, eu tinha que ficar indo para a cidade para poder upar vídeo, para poder fazer isso, para poder fazer aquilo. Então, na minha opinião, o segundo grande motivo para você comprar essa antena é a qualidade da internet que ela entrega, tá? Com a internet de alta velocidade, diferente do que nós temos em outras marcas por aí. O terceiro motivo que eu diria que vale a pena você comprar uma Starlink aqui agora é o valor dessa, no geral, né, do combo geral. A antena, hoje em dia, no site da Starlink, ela tá um pouco mais de, vai dar um pouco mais de R$2.000. Só que lá no site da Starlink, você tem que esperar um pouco, tá? Tá com um tempinho de espera lá. Eu, particularmente, não queria esperar. Então, eu comprei essa antena aqui no Mercado Livre, certo? Comprei no Mercado Livre com um vendedor de confiança, e eu vou deixar o link aqui para vocês na descrição. Hoje essa é uma antena que ela tá ali, ó, flutuando entre R$2.000 e pouco até R$3.000. Às vezes a gente consegue num valor até mais bacana. Eu vou colocar aqui na descrição para vocês os melhores valores possíveis e, obviamente, né,
vendedores de confiança. Porque tem um probleminha se você não comprar com um cara de confiança, porque você já pode ter pegado uma antena que foi aberta, que foi ativada. Enfim, não vai inventar moda, compra com um vendedor que seja um vendedor de confiança, tá? A gente vai deixar o link aqui na descrição para você não correr nenhum risco, ok? Então, na minha opinião, o terceiro motivo para você comprar essa antena é o valor. O valor da internet é esse que vocês estão vendo aqui, ó. Você vai pagar por mês para você ter essa internet. 200 e poucos reais. Não é nada muito caro. E juntando com o valor da antena, na minha opinião, vale muito a pena. Vale muito mais a pena do que qualquer outra internet via satélite que vocês conhecem por aí. O quarto motivo que eu acho que vale a pena você comprar esse Starlink é a mobilidade. Essa é uma antena que te dá possibilidades. Primeiro, de você ter um pacote volante, um pacote que você pode ir para qualquer lugar, ou do Brasil, ou do mundo, para você que é overlander, para você que vai para, sei lá, passeio de carro, você consegue ter esse pacote. Mas se você não quiser, aqui, por exemplo, na nossa casa, o meu pai tem essa casa aqui, a terra dele, e ele tem uma outra terra que fica aqui em linha reta, uns 15 quilômetros. Até 20 quilômetros do lugar onde você instalou a sua Starlink, você pode pegar ela, botar no seu carro, levar para outro lugar, colocar na tomada, deu alguns minutinhos, ela vai voltar a funcionar, tá? E desse jeito mesmo, tá, pessoal? Pegou aqui, tirou os fios, levou lá para outro lugar, enfiou na tomada, colocou num localzinho bacana, ela já vai funcionar, certo? Então, essa mobilidade da internet é algo que, na minha opinião, sim, é um motivo muito importante para você comprar a Starlink. Tanto na facilidade de você levar ela para outros lugares, como também na possibilidade de você contratar esse outro pacote, que aí, no caso, vai ser um pouco mais caro, você pode levar ela para onde você quiser. E agora o quinto motivo, né? Na verdade, o quinto motivo, ele é um conglomerado de todos os motivos. O quinto motivo, na minha opinião, é o fato da internet ter mobilidade, é o fato de ser uma internet de alta velocidade, é o fato de ser uma antena e um pacote que não é caro, e é o fato também de ser uma antena que tem uma facilidade enorme de ser instalada. Ou seja, é uma antena que vai funcionar bem em praticamente qualquer lugar, é uma antena que já funciona bem no Brasil inteiro, é uma antena que você tem facilidade de instalar, valor e tem ali disponibilidade, né? Então, na minha opinião, esse é o fechamento dos cinco motivos que eu acho que vale a pena você investir a sua grana em uma antena da Starlink, na internet da Starlink, de maneira geral, porque com certeza, se você está sofrendo com a internet ruim, se você está sofrendo com a internet lenta, se você botar uma antena dessa daqui, meu parceiro, você não vai sofrer nunca mais. Tem links aqui na descrição para você aproveitar com vendedores sempre de confiança. Se você clicar em um desses dois vídeos, você continua no canal André Felipe. Se você clica aqui, ó, na minha carinha, você se inscreve por aqui. É isso aí, muito obrigado e até a próxima.